Olá amigos, recebi aqui nos comentários do canal essa sugestão de falar sobre os riscos da colonoscopia. Então vamos dar uma olhada nisso hoje. Vamos lá, colonoscopia eu já abordei várias vezes aqui no canal, falando o que, que é, quais os riscos, quais as indicações e hoje então vamos ver quais são os riscos inerentes a esse procedimento. Então nesse vídeo eu vou falar os riscos da fase antes do exame, durante o exame e após o exame. Então vamos lá, vamos falar da parte antes do exame, quais são os riscos. O risco antes do exame é relativo ao preparo. O preparo da colonoscopia é um preparo que às vezes é muito rigoroso e ele pode ter algumas consequências. A gente precisa limpar o intestino, e é importante que ele seja bem feito, porque senão a pessoa vai acabar tendo que fazer duas vezes. Então, esse preparo vai limpar o intestino, dando uma diarreia. Então, com isso, pode causar, por exemplo, desidratação. Então a pessoa evacua demais se ela não ingerir líquido. Ela vai desidratar. Além disso, em idosos, isso pode ter consequências às vezes desastrosas. Então, o um paciente muito idoso ou com problemas de saúde pode precisar fazer esse preparo até internado. Outra consequência do preparo, que pode acontecer, mas já bem mais rara, é na pessoa que tem algum quadro obstrutivo do intestino. Então, a gente tomar um preparo que vai sair empurrando tudo. Num quadro de obstrução, isso pode levar a uma complicação séria. Então, pessoas que estão com suspeita de obstrução, isso tem que ser comunicado e muitas vezes também pode ser que tenha que fazer o preparo ou internado ou exclusivamente pelo ano, só para limpar até a região da obstrução. E outras complicações podem acontecer, questão de hemorroidas, fissuras que podem machucar durante esse preparo. E durante o exame, o que, é que pode acontecer? Bem, aí tem as complicações do exame e da anestesia. Esse exame ele é feito sob sedação e deve ser feito com um anestesista acompanhando, porque ele vai fazer a sedação monitorizando para dar o máximo de segurança para aquele procedimento. Mas podem existir complicações da anestesia, por exemplo, a pessoa pode vomitar, aspirar, precisar de intubação, esse tipo de coisa. Além disso, a colonoscopia tem seus riscos também. Durante o exame, o principal risco seria de perfuração e também o risco de sangramento. Essas complicações normalmente vão acontecer em exames mais difíceis ou exames que tem que fazer algum tipo de procedimento, por exemplo, retirada de pólipos. Se o exame for um exame só de diagnóstico, a possibilidade de isso acontecer é muito baixa, seria uma situação assim de exceção. Mas pode acontecer. Então, esses são os principais riscos. E depois do exame, o que pode acontecer? Depois existe principalmente o risco de sangramento ou de uma perfuração tardia. Por quê? Às vezes a gente tira pólipos no exame, aquele lugar que a gente tirou o pólipo pode evoluir com o sangramento. E também, quando a gente tira pólipos maiores, a gente muitas vezes faz cauterização para não ter um sangramento, e isso pode levar a um quadro de síndrome pós-polipectomia, que a parede do intestino sofre por causa dessa cauterização. E isso pode levar a um quadro até de perfuração intestinal tardia. São quadros muito raros, em geral a colonoscopia é um exame muito seguro, desde que feito. As medidas necessárias. Então é importante olhar se vai fazer o exame numa clínica adequada, que tem toda a estrutura que precisa. Mas então é um exame super seguro, mesmo que tenha procedimentos, em geral a gente só vai fazer retirada de pólipos quando a gente tem segurança. Pode acontecer uma perfuração ou um sangramento? Pode, mas isso é uma situação de exceção. O tratamento pode ser feito pela própria colonoscopia em geral, mas em alguns casos pode ser necessário algum tipo de cirurgia corretiva. Então eu espero ter esclarecido, como eu disse, são riscos baixos, mas é importante a pessoa estar ciente e assinar o termo de consentimento que todo exame deve ter. Muito obrigado por assistir o vídeo. Lembra de se inscrever no canal e de curtir o vídeo. Até a próxima.